Vamos lá, gente. Comentários aí do que a gente vem fazendo, alguma tristeza, alguma decepção. A gente está seguindo um caminho bom. Observações gerais, informes gerais, algum boletim da pandemia. Sejam à vontade. Enquanto isso, eu bebo água. A única decepção assim que eu tenho foi com um livro que eu comprei e tô lendo. Ele começou muito bom para o trabalho de filosofia tudo, mas pelo menos a primeira parte eu passei a não gostar tanto, mas na terceira eu tô gostando bastante. Mas assim, já foram cento e tantas páginas para eu gostar. Até a página 30 é bom e depois descamba um pouquinho, depois volta, 100 páginas depois. E eu achei que eu estava com o microfone desligado e não estava. E que livro que é? Qual autor? Será que eu conheço? O livro é História do Corpo, é o volume 3, Mutações do Olhar do Século XX, Interessante. por Jean-Jacques Courtin. Tem Humberto Eco também que trata esse tema, né? Mas a história da beleza. Talvez vocês passem por ele. Ah, não, peraí, tá. Estou confundindo aqui. O outro trabalho é na outra turma, né? Sobre beleza. Tá. Deixa. Me confundi aqui. Me confundi. Esse negócio de ter duas disciplinas assim me deixa completamente maluco. Ok, gente. Então acho que é isso. Muito obrigado. Vamos seguir com a Ana Arendt. É isso? Pode ser. Vamos lá. Quarenta pessoas. Isso. Estamos chegando. Estamos chegando. Daqui a pouco eu grito bingo e seremos os vencedores desse dia. Vou abrir aqui algumas coisas. Um plano de aula eu não preciso, porque é isso. Eu tenho que falar para vocês sobre o trabalho, né? Sobre o trabalho que a gente vai fazer nessa disciplina. Essa disciplina, que eu não sei qual será. Eu estou vendo se a sua xícara é do. Eu sou louco com as xícaras da Júlia, né, gente? Isso é problema. O psicólogo vai me ajudar depois. Ah, Madri. Eu estava achando que era alguma coisa. Ah, bom, passei perto. Eu estava achando que, pelo desenho, eu achei que era o. Don Quixote, né? Espanhol também, né? Miguel de Cervantes. Nós temos que preparar um trabalho para essa disciplina. Ele vai ser com o texto de Hannah Arendt, tá? É turma muito grande, então está muito diferente para mim, né? Essas turmas aqui, elas cresceram demais e ficam com um pouquinho de dificuldade. E eu fico com um pouquinho de dificuldade de fazer o trabalho em grupo, porque ficam grupos muito grandes ou muitos grupos. Mas a ideia que eu tenho para essa disciplina é de fazermos um trabalho acerca do texto da Hannah Arendt. Eu já coloquei no Canvas. Selecionei alguns textos que interessam para a gente trabalhar e que a gente vai trabalhar aqui de Hannah Arendt, de um livro que se chama A Condição Humana, tá? É uma obra assim clássica muito potente da Hannah Arendt, tá? Talvez ela não seja tão potente quanto A Origem do Totalitarismo, no sentido de ser um best-seller, porque, né, ele toca um tema bastante. As origens do totalitarismo, né? Toca um tema bastante abrangente, que é o tema político, assim, por excelência, com todo o conteúdo que esse livro traz. Mas A Condição Humana também é uma investigação acerca do ser humano, e uma investigação filosófica, não é uma investigação antropológica. E é uma obra bastante importante. E aí eu seleciono desse livro a gente trabalhar o capítulo 2, alguns textos do capítulo 2, né? Quando ela fala propriamente da condição humana. Ela vai separar esse livro em algumas partes, ela vai trabalhar a condição humana, depois ela vai trabalhar alguns conceitos que são importantes para ela ao falar de condição humana, que é o conceito de
trabalho, obra e ação, né? Esses três termos, né, é que tiveram uma mudança que eu falei aqui para vocês, que a edição, as edições antigas, né, até 2010, etc., assim, que é da Teresa Calvé, que fez a tradução, ela não usava esses termos, ela usava os termos que são os termos mais claros para mim, como eu aprendi na Arendt, né? Não estou achando aqui, mas ela usava labor, trabalho e ação. Labor, trabalho e ação. Agora a gente usa trabalho, obra e ação, tá? É um conceito, é o mesmo, né? A gente troca as palavrinhas só por uma questão de precisão dessa palavra, desse conceito em relação à história da filosofia, tá? Então eu acho que a correção é muito bem-vinda. Então é sobre esse capítulo 2 que a gente vai fazer um trabalho sobre alguns textos específicos desse capítulo 2, que é um primeiro texto que a gente vai falar hoje um pouquinho, né? Que se chama O Homem, né? Animal Social ou Político. Então, esse é um subcapítulo, está lá no 2. Depois, um outro texto que é A Polis e a Família, a Cidade e a Família. Depois, um outro texto sobre a esfera pública, a coisa pública e a esfera privada, a questão da propriedade, tá? Então, basicamente, é isso que a gente trabalha. Então, eu separo esses pequenos textos em grupos e cada grupo faz sobre um tema, tá? Então, possivelmente, a gente fará assim. E aí, eu não sei se eu faço grupos ou se faço duplas. Eu vou pensando aqui como que a gente vai fazer isso. Ainda há tempo, tá? Não fiquem ansiosos, não. Mas o que que eu faço? Eu vou tentando trazer algumas chaves de leitura sobre cada um desses subcapítulos, né? Para facilitar a leitura de vocês. É um texto muito simples, é um texto já um pouquinho mais pesado, traz muitos conceitos, com muita nota de rodapé. Mas é um texto importante, tenho certeza que vai esclarecer muitas coisas para vocês, tá? Vamos lá, Hannah Arendt, a gente já pôde falar um pouquinho sobre Hannah Arendt a partir do filme que a gente viu, né? E tratamos um pouquinho do tema da banalidade do mal. Pensando que ela estava tratando também, na década de 40, de 1940, tratando também a questão, é uma questão política, né? Ela estava. Deixa eu tirar minha imagem daqui, eu não consigo ficar me olhando. Eu sou narciso demais, me atrai. Eu fico vendo essa belezura e aí. Bom, para, Clé, sai daí. Bom, ok. Banalidade do mal. Então ela vai tratar esse problema do mal e tem um enraizamento político, né? Porque é também uma relação com essa questão do totalitarismo. Na questão da banalidade do mal, ela está tratando exatamente um mal banal, um mal comum, um mal corriqueiro, que está atrelado a um poder total, né? Que é o poder do nazismo, ou seja, desse autoritarismo, desse totalitarismo que foi o governo nazista, com suas ocupações, etc. Tem um texto, gente, que fala sobre o nazismo. Eu já recomendei aqui um filme, que é a Arquitetura da Destruição. Acho que vale muito a pena ver esse filme. E tem um livro que é de um autor que se chama. Vou abrir meu negocinho aqui. Que se chama Philippe Lacoulabart. É um francês. Por coincidência, é um autor que eu leio bastante. Não por coincidência, né, gente? É bem da verdade, né? Bate-papo, bate-papo. Natan chegou aí. Olha isso. Ele já Tô mandou um aqui, ha-ha. professor. Já mandou um ha-ha-ha lá no bate-papo. Vamos lá, então. Tem um autor aqui. Espero escrever melhor, tá, gente? Agora estou melhorando aqui a qualidade das coisas. Estamos ficando profissional nisso aqui, hein? Esse Felipe dele, não sei se é com dois P ou com dois L's.
Philippe Lacour, Labarthe. Ele tem um livro sobre o nazismo. Ele tem um livro sobre o nazismo. Como é que chama o livro sobre o nazismo do Philippe Lacour Labarthe? Vou mostrar para vocês. Calma aí, nós estamos indo, né, gente? Assim, eu vou tentar fazer a aula com mais calma também. Eu sou muito ansioso. Ansiedade mesmo, tenho ansiedade. E aí, às vezes, eu falo rápido. Mas eu vou me dar o direito de fazer essa pausa e falar para vocês aqui. Felipe Lacula morreu, fumava muito, e tem as entrevistas, né? Até um tempo atrás, quando a gente vê filme antigo, né? Alguma coisa assim antiga, a gente vê as pessoas fumando, né? Elas dão entrevista, elas estão no programa de televisão, elas estão fumando, a gente vê o Nelson Rodrigues, né? No avião, o avião tinha cinzeirinho, né? E as pessoas fumando, muito, né? Dessa época. Então, o Felipe Lacoulabas fumava demais, várias entrevistas dele de televisão, ele fumando. Poética de l'histoire, discurso do Instituto da Letra, minha sujeira, ficção do Politique. Não estou achando a minha lista de livros aqui de PDF. Professor, eu pesquisei. É o mito nazista? O mito nazista. Le mito nazista. Ele é francês, ele escreve francês. Quem está falando comigo? Clara? Clara. Isso, Clara. Você dá licença da minha. Ué, saiu. Então, Eu acho que saiu. eu acho que ele foi parar de compartilhar e sair. Oi, Clécia. Oi, de volta. Você tá Seu mutado. microfone tá mudo. Se alguém rir de mim, fizer zoação, vai tirar zero. Tá? Apertei um botão errado aqui, não acontece com as pessoas com mais de 40. Então não riam, é zero. Gente, professor, vacilão, né? Pelo amor de Deus. O mito nazista, claro. Obrigado, o mito nazista. Pois bem, esse é um livro que ele faz assim, ele vai falando no mito nazista, né? Olha só, então ele já chama o nazismo de um mito, né? Ele já começa assim, e vem toda essa questão, porque tem um mito por trás, a questão da raça ariana, né? De uma certa purificação do povo alemão. Olha, tá lá Philippe Lacoulabarthe ainda. E Lacoulabarthe foi escrito errado aqui, né? Que eu já estou vendo aqui, ó. Lacoulabarthe, escrito errado. Eu não posso deixar meus alunos com coisa errada. Philippe Lacoulabarthe, um Hzinho aqui, né? Tá. Então, é uma obra, assim, para quem for curioso do tema do nazismo. Então, esse ambiente, é esse ambiente de Segunda Guerra, de pós-Segunda Guerra, é esse ambiente de nazismo, é esse ambiente de ocupação que a Alemanha faz nos países da Europa, né? A Itália também, com regimes totais, a perseguição ao comunismo. Esse é um ambiente que é um ambiente no qual Hannah Arendt vive, né? E ela, como uma filósofa, uma pesquisadora, uma pensadora de seu tempo, ela escreve sobre esses problemas de seu tempo. E ela já faz uma abertura, quando a gente pensa a obra dela, a gente vem falando muito de natureza humana, não é verdade? A gente pensando na antropologia e ética, a gente ficou procurando a natureza humana, né? Se nós temos uma essência, se nós não temos uma essência, a descoberta do eu a partir de Descartes, né? O Kant, a gente ainda não passou por ele, já devíamos ter passado. Depois eu mudo um pouquinho a estrutura do curso, mas a gente vai ver o Kant. Também já faz essa abertura para o eu.
E aí, o que a Hannah Arendt quer dizer com a condição humana? Ela quer dizer que, de uma certa maneira, não há uma natureza humana, né? Essa natureza intocável, inteira, suprassensível ou ideal, né? Isso que Platão está nos dizendo, né? Essa natureza que é essa natureza primeira da qual tudo surge, ou que tudo copia, ou que tudo fundamenta. Não há uma natureza humana para Nath, há uma condição humana, uma condição. Isso quer significar que são as condições de tempo e espaço nas quais nós estamos inseridos que nos tornam humanos, são essas que fazem brotar a nossa humanidade, que nos permite agir como humanos. Portanto, é uma condição, não há uma essência. Há, claro, há biologicamente uma estrutura que nos torna parecidos enquanto humanos, né? Não somos símios, não somos macacos, né? Temos as condições biológicas, fisiológicas, que nos garantem enquanto tal. Mas o que a característica do humano para a Hannah Arendt é justamente as condições. E essas condições são as condições de tempo, espaço, de formação de cultural, de formação de língua, de aprendizado, de conhecimento produzido, de técnica, de obra. E aí entram alguns termos que são importantes de se pensar na Hannah Arendt, que vai ser justamente trabalho, obra e ação. Tá? Mas, bem, a questão, portanto, importante de salientar é que não há essa condição, não há essa natureza humana, é uma condição, essas condições não são dadas pelo mundo. E o mundo tem muito a ver com aquilo que a gente produz, né? Com aquilo que é a nossa obra no mundo. Quando olhamos para o nosso mundo hoje, o nosso mundo não é um mundo natural, né? A grande imensidão das relações que temos com o mundo são relações com coisas, e as coisas são produzidas por nós. Esse sentido de obra, tá? Esse sentido de obra, obra, ela vem ali de uma palavrinha no alemão, que é Werk. Werk. Alguém fala alemão aí, gente? Isso é um R, tá? Isso é um R. Werk. Nossa, que R feio. Vou tentar corrigir. Ai! Acabei a palavra, foi tudo. Um R. Werk. Né? Que no alemão a gente tem uma palavra parecida, né? Work, né? Veja que no alemão a W tem o som de V, né? Werk. No inglês já tem o som de U, né? Work. Walter, né? Então, a obra aqui, nesse sentido de Werk, né? Quer dizer aquilo que é produzido, tá? Aquilo que é produzido. Então, a obra é a nossa produção. Então, esses edifícios, né? A linguagem mesma, as coisas que a gente tem no mundo e com as quais eu me relaciono, que é a casa que eu construo, a cidade que eu elaboro, tudo isso, né, é a nossa obra e a gente produzindo o mundo. E isso vai nos dar, para minha filha que está crescendo, já uma condição humana, entende? Ela, quando vem ao mundo, ela já tem todas essas condições colocadas com as quais ela tem que lidar, né? Então, ela tem de lidar com esse modo de locomoção, esse meio de transporte, bom, isso eu não vou falar, né? Esses modos de vida, esse modelo de escola, essa relação com as coisas, por exemplo, com esse equipamento que faz a mediação entre mim, né? Entre vocês e eu. Então, são algumas... A obra é aquilo que também dá as condições, né? Cria as condições, essas condições que nos tornam humanos, assim. Então, a Hannah Arendt não está
à procura de uma natureza. Ela está de olho nessas condições. E aí ela acaba estudando um pouquinho como tudo isso foi se modificando, né? Com o decorrer do tempo. Deixa eu botar aqui as três palavrinhas que são importantes para a análise de uma certa maneira. Então, já está aqui obra. Já está aqui obra. Vai estar aqui outras que são, por exemplo, que eu falei, trabalho, né? Trabalho. E ação. Em alguns lugares, alguns textos, vocês pesquisando, vocês vão ver obra como trabalho. Não quero confundir vocês com isso aqui, não. Fiquem com essas primeiras palavras aqui, tá? Obra, trabalho, ação. Mas vocês vão ler para fazer, para estudar, né? Pode aparecer assim, trabalho, pode aparecer assim, esses termos. Labor. E aqui ação mesmo. Isso aqui não muda. Aí eu vou tentar classificar agora cada uma dessas três coisas, tá? O que é obra, o que é trabalho, o que é ação para a arte, para a gente compreender o que é importante para ela nesse processo de formação de uma condição humana. A primeira, e aqui, gente, eu não coloquei em ordem, tá? Mas isso aqui tem um tipo de ordem, tá? Tem um tipo de ordem, assim. Então, isso aqui é um, isso aqui é dois, isso aqui é três, assim. Eu não sei por que essa ordem, não, ainda estou tentando ver isso aqui. Mas o trabalho é aquilo que Hannah Arendt vai dizer que é assim, que é o mais primitivo, que é o mais primitivo, que é nosso. O trabalho é esse nosso esforço em sobreviver. Então, o trabalho tem muito a ver com sobrevivência, tá? Sobrevivência. Esse trabalho aqui. Sobrevivência. Esse trabalho aqui, ele quer falar mesmo dos nossos instintos, tá? De matar a fome, de dormir, tá? Abrigo, reprodução. O trabalho tem a ver com isso, assim. É essa nossa primeira natureza, essa nossa primeira... usei o termo natureza, né? Mas essa nossa... esse nosso primeiro princípio, essa nossa primeira força e esforço de sobrevivência, é isso que vai chamar trabalho. Isso de caçar, de procurar alimento, etc. Então, faz parte de nós. Nós temos essa parte na nossa existência, que Hannah Arendt vai chamar de animal laborans. Para cada fase dessas condições humanas, a gente tem um tipo humano, né? O tipo humano que trabalha é o animal laborans, né? Laborans, né? Tem a ver com labor, né? Trabalho, né? É esse trabalho. Então, nós temos o animal laborans, esse animal que está atrás da própria vida, que procura condições de suprir a própria vida e dos seus, etc. Tá? Temos uma outra condição também que nos diferencia do restante do mundo animal, porque aqui todo animal cabe aqui nessa questão do trabalho, né? A gente vai ver também os outros animais não humanos. Inclusive, vai ter uma palestra sobre animais, ética dos animais não humanos no nosso departamento. Vou tentar passar esse convite para vocês como um aviso, assim, uma imagem, se vocês puderem assistir. Não lembro a data, mas eu passo para vocês. Mas, então, o trabalho seria algo também comum aos animais, de um modo geral, né? Porque também estão procurando esse espaço de sobrevivência. Uma segunda dimensão, portanto, uma segunda condição, seria essa condição de obra, né? De verbo. Foi aqui todo o problema com a tradução, aqui, exatamente nesse termo. Obra, portanto, a gente quer dizer tudo aquilo
no qual o homem se empenha em fazer e construir o seu mundo. Então, quando eu crio uma cidade, projeto uma cidade, né? Projeto até as leis, coisas, utensílios, né? Esse mundo que eu crio, esse mundo é a nossa obra, né? Obra é aquilo que vai deixar um resultado. Obra é aquilo que vai deixar um resultado, né? Obra que, portanto, não quero essa cor. Quero essa cor. Obra que, portanto, né? É aquilo, aquele tipo de trabalho, né? Que deixa resultado. Deixa um resultado, né? Há um tipo humano, né, dessa condição, que ela vai chamar de homo faber. Veja, faber é uma palavra que tem a ver com fabricação, né? Produzir, que para o grego, fabricação, como eu já disse, a gente tem aquele termo, né? Poiesis, né? Poiesis, fazer, né? Então, homo faber tem a ver com poiesis, tem a ver com fazer, fabricar, produzir, né? Então, nós temos, então, também essa dimensão, essa condição humana, e o homem que corresponde à condição da obra é o homo faber, né? É um homem que produz, um homem que faz, um homem fazedor, né? Construtor de mundos. Então, perceba, construtor de mundos, a gente, de uma certa maneira, o que a Ana Arendt está dizendo, que o mundo é uma produção nossa. O nazismo é uma produção nossa, né? Claro, até aqui, gente? Tá sim, Clássico. E uma terceira dimensão, portanto, para Ana Arendt, é essa dimensão da ação, né? A dimensão da ação é a principal para Ana Arendt, é a mais importante, é aquela que garante a nossa humanidade, de fato, é aquela que faz de nós o que nós somos. A dimensão da ação é a dimensão da política, gente. Quando ela fala de ação, ela está falando de política, tá? Eu colocaria aqui também, ela não fala assim nesses termos, mas eu colocaria aqui também toda a dimensão moral, tá? É a dimensão política. Por que ação, né? Eu vou tentar falar disso. A dimensão política. Ok, ação é a dimensão política. Eu vou tentar puxar aqui uma questão da política. São muitos conceitos nesse texto de Ana Arendt, né? São muitos conceitos. Então, tem que ver um fio aqui para puxar uma meada boa. Por que a ação é o mais importante? Porque a ação, ela está no campo da política. Né? O campo da política. A política é, para Ana Arendt, aquilo que vai nos diferenciar dos animais. Porque a gente vai ver muita expressão homem, a Ana Arendt vai acusar isso no texto, de um mundo pós-grego, né? No grego a gente vai ter essa... Vou fazer o seguinte, vou puxar isso aqui para cá, que eu acho que vocês podem puxar aí quando querem, né? Estou achando que podem. Vou puxar meu quadro para cá. Vou puxar meu quadro para cá, né? Posso fazer uma coisa? Para vocês não ficarem perdidos. Nós temos no grego uma coisa que é o bios politikos. O que é isso aqui, gente? Bios politikos, né? Uma vida política, né? E aqui, só que aqui a gente está pensando o homem como um bios, né? Esse bios, essa vida. A gente vai ver também a expressão zoon politikon. Zoon politikon. Tá? Zoon politikon.
isso aqui quer dizer, né, que esses termos aqui a gente vai ver, vai aparecer em Aristóteles. O que Aristóteles quer dizer para a gente é que o homem é um animal político, né? O homem é um animal... Professor, eu não consigo ler sua letra. É que eu também sou médico. O homem é um animal político. O homem é um animal político. Veja bem, né? O mundo moderno, depois do grego, vai pegar essa informação aqui de um animal político, vai acabar usando por erro, por repetição, etc., como animal social. Animal social. E é esse problema aqui que a Hannah Arendt vai acusar, né? Para ela, uma diferença crucial, né? Até para o grego antigo, houve essa confusão no decorrer da história, né? O homem é um animal social, mas há uma diferença aí grande, porque animais sociais, a gente pode dizer que os outros animais também são, né? A gente vai ver uma série de animais em grupos, se organizando em grupos para caçar, né, para poder formatar famílias, pequenos grupos sociais, guetos, para definir espaços, né, zonas de atuação de determinados grupos de machos, fêmeas, etc. Então, esse termo social, ele cabe para o mundo animal também. E o mundo animal vai ter também as duas outras condições, né? A condição do trabalho, né? Desse trabalho para a sobrevivência, de uma certa maneira, né? Sobrevivência, tá? Essa condição. Mas social não serve apenas... não cabe, né? Ele não atende. A questão é a gente manter a expressão animal político, porque a política é que vai, de uma certa maneira, garantir a possibilidade de liberdade, a possibilidade de igualdade, a possibilidade de discurso, né? Política é, para Hannah Arendt, o espaço entre os indivíduos, tá? A política é o espaço entre os indivíduos. Escrever aqui. Política como espaço entre os indivíduos. E aqui vai entrar uma questão importante, que é o espaço, né, privado e o espaço público. E aí começa a coisa a ficar muito interessante, de acordo com a Hannah Arendt, né? Porque a política, o lugar que a política acontece, para Hannah Arendt, o lugar que a política acontece é exclusivamente aqui, no espaço público. A política acontece no espaço público. A política não ocorre no espaço privado. E aí tem condições. Existem algumas condições para isso, né? A gente já falou um pouquinho sobre isso aqui. Para que eu participe da vida pública, para que eu participe do mundo político, para que eu tenha tempo de ócio, né, para pensar a vida pública, eu preciso que as minhas necessidades vitais, privadas, estejam todas supridas. Eu preciso ter realizado, eu preciso ter a minha alimentação, a minha saúde, a minha família protegida, seguros de abrigo, alimentada, etc., para que eu tenha condições de viver a vida pública. Ou seja, eu vou para a vida pública, para a vida política, quando eu não tenho mais necessidades. Percebam que a necessidade é algo ruim. A Hannah Arendt está dizendo que a necessidade é aquilo que nos escraviza. A necessidade nos coloca a favor dela. A necessidade não nos permite ser livre, porque a todo tempo a necessidade está nos pressionando a realizar alguma coisa.
a necessidade nos impede do diálogo necessário à vida pública. Ah, por que que você... Ah, a gente viu muito um discurso aqui, eu não sei se cabe, né? Nesses processos de manifestações bem radicais, né? Bilateral, eu vou usar o termo, o jargão ruim, né? Entre coxinhas e petralhas, por exemplo, né? A reclamação de que os petralhas, né? Como é que é? Fazer uma manifestação na quarta-feira. Bom, esse é dia de vagabundo, quarta-feira, etc. Né? Vamos manifestar domingo, que é um dia de descanso. Veja bem, é mais ou menos sobre isso que a Ana Arendt está falando, se eu não for muito infeliz aqui no exemplo. É exatamente isso de que, olha, o espaço da política está se colocando depois de toda a realização de todas as necessidades, né? Ou seja, o mundo moderno ele não quer nos permitir uma atuação e uma vivência política, uma vivência pública, não de tempo integral, mas de um tempo dedicado. Estamos voltados para a realização das necessidades, que são as necessidades do mundo privado, né? As necessidades do mundo privado, de maneira que o espaço para a política fica como um espaço de um pequeno ócio, né? De uma atividade para fazer além da atividade do trabalho, fora da atividade do trabalho, que deveria vir em primeiro lugar. Estão compreendendo? Alô, meu Deus. Professor, pode falar, Júlia, pode falar. Não, pode falar, você vai falar. Estão me entendendo. isso quer dizer que... Porque o que deu a entender aí é que, quando você falou isso, é que a política pareceu meio que ser supérfluo, porque para você fazer política, toda sua vida tem que estar boa antes. É isso que você quis dizer? Eu não sei. Ótima questão, Natan. Alguém mais? Tá. Ótima questão, não havia pensado assim. Oi. Eu não tinha conseguido ligar antes o microfone. Não chega a ser um paradoxo, igual o Natan falou, que é sobre as necessidades mesmo, né? A política vem depois das necessidades, só que a política, eu não sei antigamente, mas hoje em dia garante as nossas necessidades, né? Tipo, o básico. Uhum. Então, não chega a ser um paradoxo? Vamos lá, vamos tentar passar, discutir isso daí. Vocês estão me colocando na berlinda, mas eu vou responder para vocês. Parece, sim, que ela acaba se tornando supérfluo, a palavra que você usou. Mas a Ana Arendt está dizendo exatamente o contrário, né? Que a política é o principal. E ela parece o supérfluo, a gente pensando com esse olhar nosso de hoje, onde o trabalho é, de fato, mais importante. Vou tentar caracterizar esses dois espaços aqui, privado e público, para ver como que a gente compreende isso, tá, Natan? Espaço privado é um espaço que a Ana Arendt vai dizer que é um espaço da conversa, né? Alguma coisa assim. E esse espaço do privado, ele não tem política, né? Ele tem uma conversa, ele tem social. O espaço privado é um espaço que pode ter uma característica social, mas não tem uma característica política, tá? O espaço do privado tem uma hierarquia. Tem uma hierarquia. Logo, esse espaço aqui, ele não é um espaço livre, ele não é um espaço de liberdade. Você não tem o exercício da liberdade, propriamente dita, no espaço privado. O que isso quer dizer? No espaço privado, não sei se já falei alguma coisa assim, a gente tem uma espécie de hierarquia. Vamos pensar nossa casa, por exemplo. Nós temos nossos pais que decidem por nós, que somos menores, ou mesmo que somos maiores,
é como fazer, né? O que fazer? Seu pai decide aí qual vai ser o seu quarto, qual parte da casa é o seu quarto, qual parte você pode usar, se você pode levar namorado, namorada, se você escolhe o filme, o programa da semana, o programa da noite. Não tem muito disso, né? Assim, você tem essas figuras, pensando numa sociedade mais patriarcal, tá, gente? Desculpa aqui o retrocesso. Você tem esse pai, esse homem, né? Ana, a gente vai usar esse exemplo, que senta à mesa, né? A cabeceira da mesa, o chefe de família, etc. É muito comum. Essa figura também poderá ser vista na mãe ou em outros tipos de família. É isso que ela quer dizer com não liberdade, porque nesse espaço as pessoas não são iguais. Ai, meu Deus, eu odeio quando acontece isso. Aí eu não consigo resolver. Tá. Eu acho que eu nem consigo apagar esse riscão aqui que deu. Eu não consigo nem apagar esse riscão aqui que deu. Ah, consigo. Tá. É um espaço onde as pessoas não são iguais. Como assim elas não são iguais? Elas não são iguais nesse sentido que eu acabei de dizer, por exemplo, em relação com o nosso pai, né? Ele que tem o poder de decisão de certas coisas e nós simplesmente acatamos. O mesmo vai acontecer no espaço privado de uma empresa, né? Numa empresa você tem um coletivo, ele não tem a mesma voz, o mesmo direito à voz, do mesmo modo. Correto? Então, ou seja, a gente acata certas ordens, a gente não discute certas coisas, porque nós não somos iguais. Tem um lugar de chefia, tem um lugar de submissão, tem um lugar de prestação de serviço. Claro, isso daí. Sim, esse do privado aí tá claro. Do privado, Que é é. muito próximo da gente também, né? A Muito gente vive próximo da isso em casa. gente. É isso. Então, assim, vamos pensar esse espaço do privado, ele é um espaço que não permite um exercício da liberdade. É um espaço que a gente não é igual. Nessa sala, por exemplo, né, nós não somos iguais. Vocês podem até ser todos iguais em relação a mim, mas eu tenho algo de diferente. Sou eu o professor, eu que conduzo. O diário fica na minha mão. Eu que digo quem vai e quem não vai exercer a medicina daqui a um tempo. Olha só, eu que digo que vocês vieram ou não. Tirando toda a brincadeira, gente, me permitam, né? Mas de uma certa maneira, é atribuído a mim, é exigido de mim por um outro, né? Que eu faça vocês cumprirem deveres, né? Fazendo exercícios, realizar provas, estarem presentes na aula. E eu coordeno isso nesse sentido. Nesse sentido, a última decisão de controle para o funcionamento dessa sala de aula é uma atribuição minha, é um dever meu. E a última palavra, portanto, é minha, eu decido, né? Então, esse é o espaço privado onde você não tem uma plena liberdade, não há um exercício da liberdade plena e as pessoas não são iguais. Ao contrário disso, e aí a Hannah Arendt supervaloriza o espaço da ação, né? O espaço público, o espaço da política. O espaço público, né? Que a gente vai chamar também o espaço da política, esse é o espaço político por excelência, é o espaço de exercício da liberdade. Esse é o espaço de exercício da liberdade, porque aqui são todos iguais. Vai haver liberdade justamente porque são todos iguais. É por isso que a gente quer falar de uma democracia, né? De uma democracia. Iguais em que sentido? Iguais no sentido de mesmos poderes, mesmos deveres, mesmas atribuições, mesmas responsabilidades, mesmas condições de existência. Por isso a política vai se dar no espaço entre os homens, porque entre os homens que são iguais, eles podem estabelecer as condições, né? Entre eles, que serão as condições políticas, de maneira igual. Não há imposição da parte de um ou de outrem, né? As relações, elas são relações de igualdade, são relações de liberdade. Isso só pode ser conseguido aqui no espaço público. Por que assim?
Isso é uma teoria, né, gente? Isso a gente está tentando fazer uma análise. É, a gente não vai conseguir aplicar isso ao nosso mundo de maneira muito fácil. Por que que fica reservado, então, esse espaço de liberdade e de igualdade aqui no espaço público? Porque quando eu venho para o espaço público, Natan, para eu frequentar um mundo público, né, eu acho que é isso que a Ana Arendt quer dizer, para eu frequentar um mundo público, todas as minhas necessidades privadas têm que estar sanadas. Todas as minhas necessidades privadas, elas têm que estar sanadas. Porque quando eu venho para o mundo público cheio de necessidades, carrego as minhas necessidades, eu contamino o espaço público, que é um espaço de igualdade, um espaço de interesse comum, de bem comum. Portanto, eu contamino esse mundo de interesse de bem comum com as minhas necessidades. É por isso que a gente vê as pessoas comprando sítio, apartamentos no Guarujá, mansões de 7 bilhões, sei lá o que mais, é rachadinha, é dinheirinho, né? Vacina, vamos vacinar todo mundo aqui. Ah, né? Grupo prioritário tem problema, não, vamos vacinar essa turma aqui, vamos vacinar. Ou seja, eu trago para o mundo público questões que são privadas. Eu começo a tratar a coisa pública como se fosse uma coisa privada. Tá claro até aí? Sim, sim. É. Nesse sentido, não é que a política, portanto, seja supérflua, mas que a política não admite esses desejos e essas realizações do mundo privado. O mundo privado precisa ser contemplado no ambiente do privado, as necessidades privadas precisam ser cultivadas, dominadas, realizadas no mundo privado. Olha só, se a necessidade privada vem para o mundo da política, é isso que a Nara está dizendo, ela contamina o mundo da política. Né? A necessidade é um problema, a necessidade nos escraviza, a necessidade tira de nós a condição política, porque eu vou agir primeiro para sanar a minha necessidade e depois para resolver a questão do bem comum. Ou seja, a minha necessidade me coloca numa ação que é voltada para mim mesmo. A necessidade nos coloca em uma ação privada de realizar as minhas questões, as minhas necessidades. Né? E isso atrapalha a vida política. Por isso, essa questão de você ter as suas... Né? Não está dizendo que é para todo mundo ser rico, bem de vida, etc., para ir para a política. Não. É que as suas necessidades elas estejam sanadas, que você não precise trazer as suas necessidades para cá, de maneira que as suas necessidades possam passar à frente do interesse comum. O que vale aqui no espaço entre as pessoas, no mundo da política, esse desenho já ficou maluco, é exatamente o bem comum, a coisa pública, a coisa comum. E é nesse sentido é que devemos ser iguais. Portanto, quando a gente vê a nossa política de uma certa maneira, do jeito que está, né? A gente vê uma política totalmente, hoje, o nosso mundo, né, Natan? Totalmente contaminada por interesses privados. A gente vê deputados, empresas, políticos em relações políticas, mas justamente para garantir um espaço de atuação de uma mineradora em tal espaço. É um interesse privado. Ou de que um laboratório possa vender vacinas para o governo. É um interesse privado. Então, estou conseguindo desenhar isso aí? Entendi muito bem agora, Clécio. Eu estava levando para o outro lado de... Eu entendi, então é mais para... Para os... Você está realizado na sua vida privada para não afetar a sua vida pública, para tentar se beneficiar no seu lado privado. Não é o que acontece hoje em dia, né? Pelo contrário, né? A nossa política, igual você falou, está toda ao contrário, mas eu estava imaginando outra coisa. Deixa eu tentar dar um exemplo aqui. Você já ouviu falar de aves do paraíso? Aves do paraíso. Quando a gente vê umas fotos de uns passarinhos diferentes, bonitão assim, uns bichos diferentes, normalmente é desse lugar que chama Aves do Paraíso, que fica lá na Papua Nova Guiné. E lá é um lugar muito diferente do resto do mundo, porque a alimentação dos passarinhos ela é tipo abundante. Eles não precisam preocupar com comida.
Uhum. Então, lá a gente vê um tipo de comportamento com os passarinhos que não é visto em nenhum outro lugar, entendeu? Então, por eles não ter que preocupar com comida, com predador, lá não tem nada disso para eles. Eles podem preocupar com outras coisas. Eu estava imaginando mais ou menos nesse sentido a política. Lá, por exemplo, os passarinhos podem... eles fazem um ninho, decoram o ninho com pedrinha azul que ele procura. Uhum. Já devem ter visto umas imagens desses passarinhos. E é desse lugar. E eles têm justamente esse comportamento porque a vida deles, que eu estava entendendo como privado, que foi até o sentido que eu te perguntei, tá garantido, entendeu? Eles não precisam preocupar com nada, então eles podem ter esses outros tipos de comportamento. Aí eu tava levando mais para esse lado, mas como você me falou, eu entendi agora o que que era. Eu entendi, mas a sua reflexão foi muito boa. A sua reflexão foi bem precisa. De ficar algo para depois, né? A política para depois, mesmo cuidar da gente. Exatamente isso. Não é, né? Exatamente, uhum. Não vamos deixar a política para depois. A política é extremamente importante, é que a gente cuide, mas eu não posso ir para o mundo político cheio de tormentos, cheio de necessidades, porque eu vou acabar cuidando de mim. E é o que a gente tem hoje, né? O que o Leonardo, de uma certa maneira, vai falar que o mundo da política administra a vida dos indivíduos, né? Dos indivíduos e não da vida pública, da vida política. A gente não está cuidando muito da vida política, estamos tentando cuidar dos indivíduos. E nesse sentido, Ana Clara, a gente tem o que a gente chama de Ana Clara, vai ser Ana Clara para sempre, Clara Alves França, né? A minha esposa chama Flávia, a gente estudou junto, tinha um professor que só chamava ela de Ana Flávia. Você está virando Ana Clara, desculpa, mas Eu Clara. tenho vários. Eu respondo por Laura, Sara, Laura, Clara, Cora, tudo. Então, você está Ana, acostumada, você vai Maria. me perdoar. Então, Clara, nesse sentido, a gente tem uma sociedade que a gente chama assim, a filosofia mais contemporânea, assim, né? Ela vai chamar de mundo administrado. A gente tem um mundo administrado em que o Estado, de uma certa maneira, ele deixa de fazer a política, de nos permitir fazer a política, e ele busca suprir a necessidade dos indivíduos, garantir a sobrevivência dos indivíduos, né? Na medida em que a gente tem essas políticas públicas, não estou dizendo que elas são ruins ou que não são importantes no nosso mundo, mas o Estado, ele aparece, né, como alguém para resolver problemas que são muito da ordem do oikos, né? Que são muito da ordem do doméstico. Oikos é uma palavra que vai aparecer também em Hannah Arendt, né? Eu vou colocar essa palavra oikos aqui nessa região aqui do privado, né? Porque o oikos é justamente isso, né? Oikos. Oikos, né? Então, é o doméstico, é o lar, né? É a casa, é o domicílio, vamos chamar de domicílio, né? Olha qual é o domicílio, é a nossa casa. Olha que interessante. Ah, sabe qual palavra deriva daqui? Uma palavra tão importante no nosso mundo hoje, que deriva de oikos? Economia. Oikos, né? Economia. Economia vem de oikos. Perceba que a economia, entendida pelo mundo grego, quando fundou essa língua para a gente, esse modo de ser, a economia é algo do mundo privado. A economia não é algo do mundo público. Ou seja, as minhas questões de economia no sentido de conseguir suprir a própria vida, né, de sanar essas necessidades, é do mundo do privado, né? E a economia hoje não. A economia é algo do mundo público. A economia é do mundo público. A gente está vacina ou não vacina? Vida das pessoas ou economia? Quem eu salvo, né? A vida ou a economia, né? É que a gente depois ainda criou esse outro termo, que é esse termo mercado, que é esse sujeito, essa instituição, essa divindade que organiza os interesses privados, né? Digamos assim. Tá claro por aí, gente? Tá funcionando? Tá sim, pelo menos para mim, tô entendendo. Tá. Professor, o Yuri tá com a mão levantada, Oi, Yuri. não sei quanto tempo. Por favor, desculpa. Pode falar. Tranquilo, professor. É que eu queria aproveitar a questão levantada sobre
a política como algo supérfluo e como que ela tem se voltado, como que ela deve se voltar ao espaço público. Uhum. É, me parece muito que ela deixa implícita uma questão sobre o funcionamento das estruturas e como que ela é reproduzida. Então, por exemplo, nós temos o trabalho, e o trabalho ele reflete na nossa capacidade de se adaptar ao sistema para a gente conseguir aquilo que as necessidades fazem. E o trabalho se dá em esfera privada, ou seja, que não há liberdade, não há igualdade de relações, essas coisas todas. Então, o tempo do ócio que a gente tem, ele é extremamente reduzido, e ao mesmo passo que ele é reduzido, a gente tem a não ocupação dos espaços públicos, de fato. Então, a gente não consegue fazer isso. O que existe de alienação, por exemplo, trabalha muito em prol da privatização do espaço que deveria ser político. Uhum. Então, a gente tem fruição de lazer como uma forma alienante. Então, por exemplo, a nossa forma de lazer é colocada dentro da esfera privada, é uma coisa da esfera privada. Nosso ócio é colocado dentro de uma esfera privada. A gente não ocupa mesmo espaços públicos. E o que a gente vê hoje em termos de produção é que as necessidades de ter e acumular sob uma ética protestante, um espírito capitalista, até mesmo que molda a forma dos corpos, por exemplo, em arquétipos, uma pessoa gorda carrega aquilo que antes era tido como pecado, que era gula e preguiça, e hoje passa a ser, além de uma coisa indesejável, passa a ser uma coisa que a própria medicina contribuiu para moldar como o não saudável, que deve ser evitado de todo modo, até mesmo em forma estética. Então, eu acho que, na verdade, eu não acho, eu penso que esse molde do sistema capitalista, ele contribui muito para isso, principalmente em ótica neoliberal. Ele exige responsabilidades, eles fazem responsabilidades que nós não temos. Então, o sujeito ele tem que arcar com a própria saúde, saúde pública, o sujeito ele tem que arcar com a capacidade de sucesso e a capacidade de falha dele, ele tem que terceirizar a vida pública dele para uma estrada melhor, ele tem que se terceirizar na saúde, ele tem que terceirizar tudo. Então, a gente está tendo um esvaziamento muito grande da capacidade de comunicação. Isso revela, isso, na verdade, desemboca no aumento, né, numa hipertrofia de bolhas sociais muito grandes. Essa impressão que eu tenho sobre isso. Eu acho que está correto. Você me fez lembrar de uma palavra, de um termo que a gente vai... Estou ligado. De um termo que a gente vai ver aqui nas outras... nos outros textos aqui da Nahariti, um pouquinho mais para frente, exatamente sobre essa palavra aqui, que é a palavra... meu Deus, o que eu fiz? Eu estou completamente... Vocês viram que eu mexi aqui, né? Público, privado. Ok. Que é essa palavra, privado. A palavra privado ali para Ana Arendt, né? Essa palavra privado, ela vai ter um duplo sentido, né? Ela vai ter esse sentido do espaço privado e esse sentido de que somos privados. Como assim? Privados da vida pública. Na medida que eu me ocupo do meu trabalho, em suprir as minhas necessidades, em atender as demandas do capitalismo, em comprar, em consumir, etc., em arcar com todas as questões que preciso arcar com a minha família, o mundo da necessidade de fato, na medida em que realizo essas necessidades no meu mundo privado, eu sou privado de frequentar o espaço público. Eu sou privado de ter participação e importância na vida pública, né? E aí a gente tem essa... aí seriam outras discussões, né? As discussões a respeito da desculpa gente, eu fui fazer esse negócio aqui, ó, me distraí. Eu sou privado da vida pública, né?
Eu sou privado de participar. Mas, então, o que eu falo das discussões são outras discussões da democracia representativa, né? Que a gente tem esses representantes, né, para fazer esse papel por nós de uma certa maneira, e de uma certa maneira estaríamos participando. Mas essa é uma outra discussão um pouco mais problemática, assim, tá? Claro, até aí. Isso seria, assim, Natan, falando da política, né? Ou seja, a gente vai para a política sem necessidade. Isso não é um ideal, assim, né? Não é que é um mero ideal, mas, ou seja, não é que é uma utopia. A Ana Arendt está falando que, supostamente, a democracia grega, no seu século de ouro, né, da sua democracia, né, ela supostamente funcionava assim, e deveríamos buscar algo desse tipo. E, claro, se a gente olhar para o nosso mundo de hoje, a gente fala, poxa, erramos feio, né? É outra situação. A nossa política administra indivíduos, interesses privados no mundo público, justamente por causa do capitalismo também. Isso criou uma confusão ou uma fusão desses espaços. Havia, para a Ana Arendt, uma linha, né, muito sólida. Ela vai usar a palavra abismo, né? Havia um abismo entre o mundo privado e o mundo público. Um abismo. E hoje não há mais essa fronteira, não há essa fronteira entre o público e o privado. Para nós, há uma grande confusão entre o espaço público e o privado, a coisa pública e a coisa privada. A gente já vê vendo lá, tá destruindo isso daí, a praça, mas isso aqui é de todo mundo, isso não está destruindo nada de ninguém, isso é nosso, isso é, sabe, assim, que é uma visão, não estou criticando o bicho, etc. Eu sou muito a favor de certas intervenções na cidade, tá? Inclusive, eu vi uma intervenção em Nova Lima, em Lagoa Santa, que eu tenho um amigo que mora lá, o Tiaguinho, e ele fotografou um muro lá que estava escrito aqui, eu posso pichar aqui, eu não lembro como, mas assim, a parte de dentro é sua, mas a de fora é nossa, sabe? E eu achei isso muito interessante, porque é meio por aí, né? Você tem um espaço privado, você tem esse espaço ali, que ele é um espaço comum. E a gente vê muito o domínio privado caminhando para a esfera pública, né? Assim, a gente já pode começar a pensar em territórios, em casas, né? Propriedades privadas, que começam também a ser donas da calçada, de parte da rua. Quando a gente vê alguns bairros que não são condomínios, mas que tem um segurança na porta e aquela cancela, né? É que algumas pessoas podem entrar, não, só pode entrar quem mora. E você começa toda uma... Tem toda uma questão aí entre o que é público e o que é privado. Há uma tendência muito grande em privatizar o espaço público. E essa discussão, ela devia estar presente nos governos, nos congressos, quando a gente fala de privatização das coisas do Estado, né? Privatizar Petrobras, privatizar aeroportos, meios de transporte, como é privatizado o transporte coletivo nas cidades, né? E a gente vai caminhar para a privatização da água daqui a pouco. Vocês conseguem imaginar, assim, isso sai de um domínio do público, da totalidade, do não interesse, para um lugar de interesse. Portanto, quando eu privatizar uma coisa pública, um bem público, como a água, ou seja, teoricamente, no espaço do privado, tudo bem, então, que não haja mais igualdade. Quando eu privatizar a água, por exemplo, não seremos mais todos iguais, porque a nossa discussão sobre a água não será uma discussão política, mas será uma discussão sobre algo que é privado. Logo, não haverá igualdade entre nós. Logo, meu poder de fala não será o mesmo do cara da Nestlé, que comprou as fontes de águas todas desse mundo e é dono dessas águas. Estou sendo feliz no meu exemplo aí? Dá dano para a gente pegar isso? Perfeitamente, professor.
Alguém sabe da hora? Meu computador aqui sem hora. Aqui tem, 9:06. É, vamos fazer uma pausinha? Tem bora, questões? Vamos fazer as questões. Tá? Se tiver questões, aí a gente faz uma pausa depois das perguntas. Ok, amores, 9:06. Da última vez eu me atrasei, 9:07. Podemos voltar 9:20? 9:25 no máximo? Pode ser. Podemos. Pode ser. Então a gente se vê daqui um pouquinho. Eu não sei se paro a gravação e começo de novo. O que vocês sugerem? Vocês estão tendo acesso à aula gravada? Gente, vocês têm conseguido acessar a aula gravada? Alguém tem tentado? Alguém que está aqui? Porque eu estou com outras disciplinas, outras turmas que não conseguem encontrar a aula, nem eu. Está tendo algum problema no meu, na minha estrutura de Canvas, Teams, etc. Assim. E eu estou gravando. A aula fica disponível para a gente baixar, né? Mas eu, por exemplo, tenho dificuldade para baixar as aulas. É. Mas você encontra as aulas? Não encontra, né, Clara? Eu não encontro. Tem o prazo dela, né? Ela fica disponível 20 dias. É, não, aí mas. Depois eu tô falando dentro do prazo mesmo. Mas tá bom. É, então eu vou parar a gravação e a gente volta, porque se estiver gravando, fica aí, a gente tá com um monte de mega, né? Cheios de nada. Então eu paro a gravação e daqui a pouco a gente grava de novo.